notícias mostrando aqui a ponte velha, primeira ponte de panorama que passa, onde passa a rodovia Comandante João Ribeiro de Barros. Panorama Notícias recebeu uma denúncia de que essa ponte, que é a cabeceira sentido Barra Quinta das Iaras, né, do lado, estaria com problema, né, com buracos. Dá para se observar que tem um buraco assim por debaixo da cabeceira. Essa ponte, ela, por causa de uma chuva muito forte, muito intensa, ela já caiu, essa cabeceira aqui onde eu estou mostrando. Então essa cabeceira foi totalmente refeita, né? E agora a outra cabeceira ali parece que ela está com problemas, né? Aqui as pedras, a base de proteção dessa cabeceira, ela basicamente ela roeu, ela não existe mais, né? Ela foi levada pela água, pelo tempo, né? Vocês dá para se observar aqui, que só tem terra. Eu vou chegar mais próximo dessa. Bem, pessoal, eu já estou aqui do lado da cabeceira com problemas. Está tendo uma pequena dificuldade para me chegar até aqui, mas o maior obstáculo já foi enfrentado, né? Já cheguei até aqui embaixo. Dá para se observar bastante buracos. A parte da cabeceira da ponte foi totalmente engolida, né, pelo tempo, né? Você vê aqui, ó, que rompeu, né, essa parte de proteção de pedras aí, que tem bastante, tem uma proteção que já não existe mais. E aqui, ó, a parte mais crítica da ponte, que é o buraco, né? O buraco passa, já está totalmente corroendo a cabeceira da ponte, né? Vocês observam aqui que não há mais proteção, né? E lembramos que essa a cabeceira sentido Panorama Pauliceia, ela já foi, por causa de uma chuva, por causa de uma chuva muito forte, ela foi destruída. E agora essa daqui também está seguindo, mas ela está anunciando, tá, que já não está mais aguentando, né? Vocês podem observar que eu estou tentando me dirigir até o buraco aqui, mas está meio complicado, né? Bem, agora eu estou dentro do buraco, né? E aqui vocês podem ver o que os olhos não vê pro lado superior da pista, né? Aqui, lá na superfície, né, vocês conseguem ver aqui, ó. Incrível que vocês estão vendo o buraco. Esse buraco enorme já chegou até o asfalto, até ali, ó, a base do asfalto, o buraco. Tá? Não há mais proteção nenhuma, né? Então, a qualquer instante, essa cabeceira, ela pode cair. E mais um detalhe, gente. Eu estou aqui debaixo, aqui eu posso até morrer, caso isso aqui vá para baixo, né? Vocês observam que momento perigoso que eu estou passando, e também os moradores de Panorama com esse baita descaso, né? Aqui o responsável por esse, né, por essa rodovia Comandante João Ribeiro, Departamento de Estradas de Rodagem do Estado de São Paulo, né? Quem é o responsável pela manutenção dessa rodovia? Então é esse órgão. Mas a Prefeitura de Panorama também deve ter a sua parte aí de responsabilidade nisso, de fiscalizar, observar a estrutura da ponte e passar para os órgãos responsáveis, né? Vamos ver aqui. A Prefeitura também deve ter suas responsabilidades na manutenção da ponte, sim, né? Vamos tentar aí esperar que depois dessa denúncia a Prefeitura ela se pronuncie, né, e ela manda interditar urgente essa ponte, né? Ela, a qualquer momento ela pode cair, tá? E infelizmente ninguém, nenhuma autoridade ainda, acho que está sabendo dessa situação. Panorama Notícias mostrando uma denúncia muito grave. A qualquer momento essa ponte sobre o córrego Marreca pode desabar, pode cair. Vocês observam uma tragédia, né, que pode estar sendo anunciada. Então esperamos que as autoridades urgente mandem interditar essa ponte, né? Isso é caso de urgência, gente. A qualquer instante a ponte pode cair. Bem, aqui durante a reportagem da denúncia desse buraco aí debaixo da cabeceira da ponte, eu encontrei aqui o senhor Antônio. Senhor Antônio, o senhor já tinha conhecimento desse buraco aqui na cabeceira da ponte? Faz tempo, né? Faz tempo que tem isso aqui? Então o senhor, quando vem aqui pescar aqui... Quando deu aquele enchente, já desmoronou ali, tá? Ah, então faz quando tempo. Já fez um buraco também. E o que o senhor acha disso? O senhor acha que pode cair mesmo? É, se
se der uma chuva pesada e enchente, pode... Mas o senhor sabia que o buraco vai até o asfalto? Até em cima, né? Vai até em cima. Então, ou seja, só tem uma camada bem fraquinha. Então, qualquer coisa, o asfalto pode cair mesmo, realmente, pode ceder. É, pode. Pode sim. Tá, muito obrigado, seu Antônio. Então, a Panorama Notícia destacando sentido Pauliceia a Panorama, cabeceira da ponte, pode desabar a qualquer momento, causando aí uma desgraça aos panoramenses, podendo causar aí um grave acidente, né? Lembrando que um carro foi engolido, né, alguns anos atrás, por causa de uma forte chuva que arrastou, levou a cabeceira sentido Panorama a Pauliceia. Agora a cabeceira do sentido contrário, Pauliceia a Panorama, está aí com problemas na estrutura, né? E os carros continuam passando e ninguém sabe desse buraco, desse defeito na ponte. Então, alertando, né? A cabeceira do lado do bairro Quinta das Iaras está aí com defeito. É um problema muito grave, denunciado por moradores do bairro Quinta das Iaras. Uma moradora que acabou denunciando para a Panorama Notícias já tinha conhecimento também disso. Outras pessoas já denunciaram, ou seja, a cidade inteira sabe desse defeito na ponte. Infelizmente, as autoridades, eu acho que ainda não tomaram ciência, não tomaram conhecimento desse fato. E vocês continuam observando, bastante gente trafegando pela ponte e ainda ninguém, nenhuma autoridade, ainda eu acho que se pronunciou. Olha o tamanho desse trator que está vindo aí, gente. Isso é um perigo, né? Para uma estrutura abalada, uma estrutura comprometida, pode aí ocorrer um acidente muito grave. Vocês vão observar o trator passando, tá? Podendo causar um grave perigo na estrutura da ponte. A qualquer instante, essa ponte pode cair. Muitos caminhões pesados também, como esse trator que pesa, deve pesar muito, né? Pode aí aumentar o risco dessa ponte desabar. Vocês estão acompanhando mais carros vindo ali e o Panorama Notícias, eu acho, acho que já dá para ter dado aqui uma noção do risco e do perigo que pode vir a ocorrer caso essa ponte desabe, caso esse buraco cause o desabamento dessa ponte. Pessoas, né, podem ser vítimas, infelizmente, do descaso das nossas autoridades. Esperamos que a Prefeitura de Panorama tome aí a dianteira desse, né, desse assunto e procure aí o departamento estadual responsável pela manutenção dessa rodovia. Eu fico por aqui, até a próxima.